Mais um evento recheado de prestação de serviços, música boa e, claro, sorteios de super prêmios. Não podia faltar, né? A 101ª edição do Balanço Geral nos Bairros vai ser no próximo sábado, dia 24 de agosto, na Vila Jaiara, em Anápolis. E atenção, para concorrer a um ano inteirinho de compras grátis no supermercado Estatico ou concorrer ao presentão da construção da Irmão Soares, você pode pegar o seu cupom no supermercado Estatico do Portal Shopping, Jardim América, Campinas e Centro de Goiânia. Em Aparecida de Goiânia, no Garavelo e setor Bela Morada. Tem cupom na loja Irmão Soares da Avenida Independência, em Aparecida de Goiânia, ou nas filiais da Rua S5, no setor Bela Vista, e Avenida Pio 12, no setor Rodoviário, em Goiânia. Tem cupom também na loja da Irmão Soares, que fica na Vila Pai Eterno, em Trindade, e na loja na Cidade Jardim, em Anápolis. E tem mais endereços para retirada de cupons em Anápolis, na recepção da Prefeitura e nos rápidos Jundiaí, Jaiara e Ana Shopping. Quem for ao evento ainda terá acesso a vários serviços gratuitos, orientações para o mercado de trabalho, agendamento de serviços previdenciários, atendimentos médicos como aferição de pressão e teste de glicemia e ainda distribuição de mudas. Tudo pela Prefeitura de Anápolis. Tem também serviços de estética, saúde, brinquedoteca para as crianças e orientação jurídica com apoio das faculdades FAM Padrão. O projeto A Última Pedra e a ONG Anjos Peludos também se juntam à Record TV Goiás nessa grande festa. Os Correios vão abrir processos para a emissão do CPF e dar orientação sobre o seguro DPVAT. A segurança da festa fica por conta da Tectron. Tudo isso vai ser ao som de Hugo e Raí. Doutor, me interna agora, pelo amor de Deus. Meu caso é de abandono da mulher que amo. Então segura as pontas, vai me medicando. Não vou voltar pra casa pra ficar chorando. Música gospel com a cantora Lorena. Deus é porta do socorro, enxuga as lágrimas e cessa o choro. É de manhã, já tem consolo e resposta pra cada um. Jaqueline Maia. Sete sem rumo na lama, mas vida que segue. De cara nas latas, zerando garrafa, mas vida que segue. Então não se esqueça, é no próximo sábado, a partir das 8 horas da manhã, no Parque Luiz Caiado de Godói, na Vila Jaiara, em Anápolis. Até lá!